Boa noite, galera do canal do Carnaval. Como vão vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a todos vocês que estão com a gente nessa nova empreitada aí do programa Samba em Foco. Este ano, num formato um pouquinho diferente, né? Todas as nossas entrevistas, nossas conversas estão sendo em forma gravada, tá? Mas assim que possível, nós vamos voltar com aquele formato ao vivo que vocês já conhecem. Então, antes de chamar nosso convidado de hoje, que é um cara para lá de especial no Carnaval de São Paulo e por outros carnavais aí afora, gostaria de pedir para você que está aí acompanhando, não deixa de se inscrever aqui no canal, dar o like aqui no nosso bate-papo, compartilhar com seus amigos, familiares, para que a nossa conversa alcance aí o maior número de pessoas possível, tá? Então, daqui a pouquinho, logo após a vinheta, eu vou estar com ele, Alexandre Calegari, carnavalesco da Unidos de São Miguel. Bem-vindo, Alexandre. Muito boa noite. Gostaria, antes de passar a palavra, te agradecer por ter aceito o nosso convite, para a gente poder conhecer um pouquinho aí da sua história, todo mundo do samba aí poder saber quem que é o Alexandre. Então, a palavra é sua. Muito boa noite. Obrigado, obrigado Felipe, obrigado pelo convite aí de estar participando aí com vocês. Eu tenho certeza que vai, não a minha presença exatamente, mas vai engrandecer o canal aí com mais uma história bem bacana aí de carnaval, vamos dizer assim, né? E boa noite aí para todo mundo. É isso aí. É, Ale, todo mundo que vem aqui, qualquer quadro do canal do Carnaval, a gente sempre começa pedindo para a pessoa contar um pouquinho da história dela, tá? Então, o que que nós gostaríamos, né? Eu e todo mundo que está assistindo, de saber, né? Como que o Alexandre chega no Carnaval, ou como que o Carnaval chega na vida do Alexandre, né? Como que é essa fusão? Então, conta aí um pouquinho pra gente da sua trajetória aí no mundo do samba. Não, bacana. Vou ver, cara, eu comecei no carnaval muito novo, muito cedo isso aí para mim, não só de desfile, mas também de trabalhar dentro de barracão. Eu trabalhar dentro de barracão foi através de uma curiosidade minha, eu sou uma pessoa muito curiosa, então por isso que eu acabo me envolvendo em muita coisa. Mas enfim, eu comecei lá atrás, lá 7, 8 anos de idade já, tocando tamborim na bateria junto com meu pai, no Bloco Taí, aqui em São Bernardo do Campo. E aí foi desenvolvendo aí uma paixão pelo carnaval aí de fato, meu pai que sempre desfilou, que sempre teve junto. E em 90, se não me engano, foi 93 ou 94, eu passava sempre na frente da casa de um pessoal aqui, na rua de trás da minha casa, e eu vi eles trabalhando ali, fazendo coisa de carnaval, de escola de samba. E aí eu peguei e bati na porta, eu sempre fazia balão também, essas coisas, sempre nessa questão de arte e tudo. E aí eu entrei lá na casa dele e falei, cara, deixa eu ajudar vocês, o que que vocês estão fazendo, coisa de carnaval, eu já desfilo tudo. E aí eu entrei para dentro do barracão, dentro do ateliê, era uma garagem de uma casa, e lá eu comecei a ajudar eles a fazer fantasia. E aí começou a minha história dentro de barracão, né? Essa paixão louca que eu tenho por barracão de escola de samba, por ateliê. E comecei ali a desenvolver um trabalho aqui, um trabalho ali, a trabalhar com arte plumária. O Giba, que era carnavalesco aqui em São Bernardo, Giba Spakov, ele que me inseriu nessa parte de trabalho de fato, que me deu a oportunidade. E aí foi quando o Bloco Taí, ele acabou sendo
assumiu uma outra pessoa como presidente, uma família muito tradicional aqui do Jordanópolis, do nosso bairro. Eles montaram uma outra escola, que foi a Mocidade Alegre de São Leopoldo, e aí eu finquei meu pé ali na São Leopoldo, que era uma escola aqui do bairro de fato. Depois, em 2002, eu fui para o Camisa Vermelha e Branco, que era uma escola concorrente aqui, junto com o Giba era carnavalesco lá, e lá eu fiquei com ele em 2002, 2003, 2000, não, 2003, 2004, 2005 nós fizemos a aclimação numa comissão de carnaval, eu, ele, Carlos e Vanildo. Depois, em 2006, nós voltamos para o Camisa Vermelha e Branco. Em 2007, eu voltei para São Leopoldo para fazer as alegorias, né, da escola. E em 2008, o presidente me convidou para ser carnavalesco. E ali foi a primeira vez que eu fui carnavalesco sozinho, mesmo solo, né? Então, eu posso dizer assim que a minha carreira, vamos pôr aí, como carnavalesco de fato, começou na São Leopoldo em 2007. 2008 foi meu primeiro carnaval. E ali eu assinei um carnaval com muita gente ali. Não vou dizer que remando contra, mas muita gente meio que torcendo o nariz, porque era uma pessoa nova que de repente não tinha tanta capacidade assim. E o antigo carnavalesco lá era o Pedro Pinotti, era o Pedrinho, uma figura extremamente conhecida aí, no Carnaval de São Paulo, com excelentes trabalhos, com títulos. Então, assim, era muito difícil substituir o trabalho dele de fato, né? Então, eu assumi esse carnaval em 2008, fizemos um trabalho bem bacana, fomos para a Avenida, graças a Deus nós ganhamos o título, fomos campeão. E dali em diante foram 6 títulos seguidos, né? Nós acabamos dominando o carnaval aqui de São Bernardo. Então foi 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13. Foram, como eu falei, 6 títulos seguidos aí. E aí até aqui, chegou em 2016, o carnaval de São Paulo, de São Bernardo acabou. O prefeito tirou o Carnaval de São Bernardo, infelizmente. E aí foi quando eu comecei a ouvir de muita gente: cara, você tem que ir para São Paulo, você tem que trabalhar em alguma escola, você tem que fazer alguma coisa. Dentre esse tempo aí, de São Leopoldo, eu fiz carnaval em Guarujá, eu fiz carnaval em Joinville, eu fiz carnaval em São Caetano do Sul. Como eu falei, fiz a aclimação no Acesso de São Paulo. Fiz carnaval, onde mais? Acho que foram essas. Fora São Bernardo, várias escolas aqui. E aí foi quando eu comecei a procurar ajuda, falei com o João Belli, que hoje está aí também forte, aí no Carnaval de São Paulo. E aí ele falou: cara, tem um conhecido meu lá na Dragões, vamos ver se a gente consegue vir para você participar de lá. Ele sempre gostou muito de mim, que a gente se conheceu aqui no São Leopoldo. E, enfim, aí acabou não dando certo essa pessoa lá. E aí eu falei assim: porra, cara, não é possível, eu tenho o presidente aqui no meu Facebook, tem um Messenger, é só eu chamar ele. Eu peguei e mandei uma mensagem para ele. Claro, eu sou carnavalesco aqui em São Bernardo, eu tenho vontade de estar trabalhando numa escola em São Paulo, eu sempre vejo suas postagens, postagens da Dragões, vocês já ajudaram nossa escola aqui em São Bernardo e eu queria participar disso daí. Eu queria ver como que faz para participar. Tem como você me passar o seu celular para eu poder te mandar um áudio te explicando a minha história? E por minha surpresa assim gigante, ele mandou o celular dele. Eu mandei um áudio para ele explicando toda a minha história, que eu era carnavalesco aqui em São Bernardo, tudo mais ou menos que eu já contei aqui. Falou: cara, vem aqui no barracão para a gente bater um papo. Aí eu fui na quadra. Eu fui na quadra e ele falou: puta, cara, é que a gente trabalha mais dia de semana, você trabalha, eu sou bancário, eu trabalho em banco, e você não tem como você vir. Cara, segunda-feira eu tô de férias. Se quiser, eu dou um pulo no barracão. Ele falou: então vai terça-feira lá na fábrica do samba, que vai estar o carnavalesco lá, um dos carnavalescos da comissão de carnaval, e vocês já conversam já. Cara, parecia que eu já era da casa, foi muito louco. Eu cheguei, cumprimentei o pessoal, o Johnny, que era o carnavalesco na época, que hoje está na Tucuruvi. Entrei no barracão, a gente já se conversou. O Johnny tinha um compromisso para fazer, eu já fui junto com ele, levei ele lá para fazer esse compromisso. Depois levei ele até a casa dele. Enfim, a gente criou um vínculo de amizade muito forte. Trabalhei em 2018 lá na Dragões. 2019 eu fui para Tucuruvi quando o Johnny foi para lá. E aí veio a pandemia. Carnaval acabou se cessando aí, né? Durante 2 anos, se eu não me engano, né? Que ficou um ano, né? Que ficou fora. Depois o outro ano foi no meio do ano. E nessa de retorno da pandemia, foi quando eu acabei criando um vínculo de amizade, com o Danilo. Porque o que eu fazia? Eu fazia os carnavais aqui em São Bernardo e sempre ia lá para o Anhembi e ficava vendo o que dava para me ajudar lá, o que dava para fazer. E eu sempre soube que tinha escola, principalmente do Acesso 2, que estava fazendo os carros lá no dia, lá no dia do desfile. E eu ia para lá, falava: meu, quem tiver precisando de ajuda, eu vou lá ajudar, que é o que eu gosto de fazer. E aí cheguei lá, o Danilo estava na tradição albertinense, fazendo as alegorias. Aí eu
vi ele lá, falei, pô, meu, a gente se conheceu lá na Dragões, vou dar uma força para você. E aí comecei a ajudar, e ali eu criei um outro vínculo de amizade muito forte com o Danilo, que vem até hoje, a gente vem nessa parceria aí. Foi ele que me lançou ali na São Miguel como carnavalês, sou muito grato a ele, por ele ter me dado essa oportunidade. Então, é uma história assim, de sempre tendo alguma pessoa, sempre tendo alguém, através da minha luta, da minha vontade, da minha perseverança aí de querer crescer no carnaval, meu amor muito grande pelo carnaval, que fez com que eu chegasse até onde eu tô na São Miguel hoje. Fizemos um carnaval incrível ano passado no Acesso 2, um desfile que muita gente elogiou, isso foi muito bacana, independente do resultado da escola, que não foi bom, a gente não esperava cair, voltar para o grupo da UESP, não desmerecendo ninguém, mas nós fizemos um carnaval sim para ficar no grupo, e eu acredito que para mim, pessoalmente, como carnavalesco, foi muito bom. Para minha história, foi muito bom, porque a São Miguel nunca tinha apresentado um trabalho como o próprio pessoal da escola, tão bonito na avenida. Um desfile onde a riqueza de detalhes, que é minha marca, ela é muito grande, e todo mundo enxergou isso daí. E para mim, foi fantástico. Foi. Depois de tanta coisa, fiquei até sem chão aqui. Vamos ver para onde que a gente vai agora, né? É muita história, é muitos anos aí, e enfim. Mas vamos começar lá do comecinho da sua trajetória, Ale. Porque é a primeira vez que a gente consegue ter um convidado aqui que participou do Carnaval de São Bernardo, né? A gente já teve pessoas aqui dos carnavais do interior, Rio Claro, Jundiaí, Bragança Paulista, do litoral como um todo, mas São Bernardo, você é o primeiro que está batendo esse papo aqui com a gente, né? Você focou, né, que 2016 foi o ano de corte, e foi o Isso. ano de corte para basicamente o ABC inteiro, né? Com mudanças políticas aí de gestões, várias cidades, o corte aconteceu meio que em conjunto. Mas conta pra gente, como que era o Carnaval de São Bernardo? Existia mais de um grupo? Era um grupo único? Era a estrutura de carnaval como é o carnaval da UESP, de rua? Como que era esse Carnaval de São Bernardo? Cara, a estrutura do Carnaval de São Bernardo era muito bacana, era uma estrutura muito bem parecida com a da UESP. A gente tinha até arquibancada dos dois lados. Os desfiles, eles, há muitos anos atrás, eles foram lá no Pavilhão Vera Cruz, depois ele migrou lá para Robert Kennedy, da Robert Kennedy ele migrou aqui para Audino Pinotti. E aí nós tivemos a infelicidade aí de ter um ano de um carnaval que foi lá no Estância Alto da Serra. E depois, o último ano que teve foi aqui no Ginásio Poliesportivo, no espaço ali da público, né? Onde se montou as arquibancadas, ficou até bacana ali. Mas assim, cara, nós tínhamos bastante escola, tanto que tem muita gente aqui do Carnaval de São Bernardo, que está inserido no Carnaval de São Paulo, sempre foi inserido, mas hoje está mais ainda, porque como acabou o Carnaval aqui, né? Nós temos escolas aqui tradicionalíssimas, como Camisa Vermelha e Branco, União das Vilas, Padre Lustosa no passado. Quem mais aqui que me vem na cabeça? Acadêmicos do Baeta, enfim, cara, são muitas escolas aqui, Unidos Vila Vivaldi, foi uma concorrente direta nossa nesses seis títulos nossos aí. Eu cheguei a visitar uma chamada Renascer. Renascente, isso. A Renascente, inclusive, ela teve um único título do carnaval aqui de São Bernardo e foi o último título em 2016. Eles fizeram um enredo muito bacana falando do circo. Bateram a gente aí que a gente falou do perfume. Mas eles mereceram aquele título, cara. Chegou no dia da apuração, eles estavam assim meio impacientes. E eu falei pro pessoal, falei, calma, gente, o título é de vocês. E não tinha como não ser. Eles fizeram um carnaval incrível aquele ano de 2016. E parece que foi para fechar com chave de ouro, porque a Renascente merecia um título. Uma comunidade muito forte do Parque São Bernardo, né? Que merecia de fato ter um título aí no, no uma estrelinha no seu pavilhão, né? Mas enfim, nós chegamos aqui em São Bernardo a ter três grupos: o grupo especial, o grupo 2 e o grupo de acesso, né? O acesso eram as pleiteantes, que eram escolas sem verbas, né? E aí depois você tinha o grupo 2, que era uma escola, o verba menor aí, que se eu não me engano dava em torno de uns 20 mil reais, e depois o grupo especial, que dava em torno de uns 45 mil reais de verba. Isso já estava incluso para a gente co cobrir as despesas aí de ônibus, guincho e tudo mais. Mas enfim, cara, era um carnaval muito batalhado, era um carnaval bem de bairro, bem de família mesmo. A nossa escola aqui é São Leopoldo, era uma família que a gente tinha, o presidente, a esposa dele era a porta-bandeira, a filha era princesa da bateria,
Nós tínhamos o pessoal aqui envolto aqui do bairro, era na rua de trás aqui praticamente da minha casa. Então, assim, a gente saía todo mundo de serviço, ia todo mundo à noite lá a gente jantava e ficava fazendo as fantasias, fazendo as alegorias até a noite. E final de semana também, a gente pegava firme lá, sempre aí de dezembro para janeiro, muito em cima do carnaval, porque também o dinheiro acabava saindo muito em cima aqui, e a gente infelizmente não tinha apoio financeiro de empresas, de nada. Mas assim, cara, o Carnaval de São Paulo, de São Bernardo, era um carnaval muito bacana. Era um carnaval muito família, muito tradicional aqui na região. Assim como acabou São Bernardo, como você falou, acabou Diadema. A Mauá já tinha acabado bem antes, né? Santo André também era um carnaval muito forte, muito parecido com o nosso aqui. Mas é aquilo, era um carnaval muito parecido com o da UESP. Se a gente pega a quantidade de alas, 10, 12 alas, duas, três alegorias ali, entendeu? Então não tem diferença nenhuma, nenhuma pro carnaval que é apresentado no grupo especial da UESP hoje, cara. E a São Leopoldo, ela ficava em que, ou fica, né, ainda às vezes, né, em que bairro de São Bernardo? A São Leopoldo é aqui do Jordanópolis. Eu moro aqui até hoje, o pessoal mora aqui. O pavilhão ainda existe, né? Todas as escolas têm os seus CNPJs, estão abertas. A única escola que eu vejo que ainda faz algum movimento, alguma coisa aqui, é a União das Vilas, né? Que é do bairro Assunção ali. Mas a São Leopoldo, ela foi fundada em 97, através dessa família tradicional do carnaval aqui de São Bernardo. E desde então tem aí sete títulos do grupo especial, né? Um foi com o Pedrinho e os outros seis foram comigo. Uma trajetória de sucesso, hein? Bem bacana, cara. Foi uma luta muito grande aí, a gente acabou acertando bastante aí no desenvolvimento de carnaval nosso, escolha de enredo. Se você pega aí, nós tivemos até a TV ABC que transmitiu o carnaval aqui, veio o Ernesto como comentarista, veio o Tobias como comentarista. Então, assim, era uma estrutura muito bacana o Carnaval de São Bernardo, muito bacana mesmo. Aproveitando, gostaria de mandar um abração para o pessoal da União das Vilas, que você citou. Eu acho que é o presidente, se eu não me engano, ele direto entra aqui no canal, interage aqui com a gente. A gente chegou no período da pandemia a fazer uma visita na antiga quadra, eles estavam arrecadando alimentos, tipo, Isso aí. muito, muito legal. Forte abraço e a gente deseja aí, né, principalmente ano de eleições municipais. Algumas cidades conseguiram reverter nessa situação da interrupção dos desfiles, outras estão aí no processo, voltando lentamente, e a gente também quer que logo, logo São Bernardo também seja aí uma cidade que volte, porque, como você disse, né, muitos sambistas acabaram migrando para o Carnaval de São Paulo, né, por conta, né, da ausência, né, a falta do samba na cidade, nas suas comunidades, mas é um desejo aí de todo mundo que vê sua comunidade ali fazendo sua arte, seu entretenimento, levando a cultura, enfim. Você contou também que você passou por São Caetano. Que escola que você fez em São Caetano? São Caetano eu fiz a Imperatriz da Vila Nova Jersey. Foi um ano só, e o segundo ano, quando a gente estava com o enredo pronto, com tudo certinho, foi quando acabou o carnaval em São Caetano também, que foi antes de São Bernardo, né? Lá eu Pai, fiz. São Caetano Fiz. acabaram um pouquinho antes, né? São Caetano acabou um pouco. Acabou, foi Mauá, foi Mauá. O primeiro que acabou aqui foi Mauá, depois foi São Caetano, depois foi Diadema. E aí São Bernardo e Santo André foi junto, foi quando veio aquela onda dos prefeitos de falar que não tinha dinheiro para fazer o carnaval. Mas, cara, ridículo. Você pega aqui para São Bernardo, por exemplo, o custo do nosso carnaval aqui era em torno de 900 a 1 milhão. Isso aí é dinheiro de pinga para a prefeitura, entendeu? Então eles tinham condição aí sim de fazer o carnaval, e no fundo nem todo esse dinheiro era utilizado, entendeu? Porque uma boa parte ficava ali, porque às vezes algumas escolas não entrava com a documentação de repente, não desfilava, então não era repassada a verba, e o custo de arquibancada, essas coisas, também não era nada. Foi uma questão política mesmo ali, infelizmente, de uso da da do, do de redução de despesa, vamos pôr assim. E aí muita gente ficava assim: ah, vamos ah, esse dinheiro tem que ser transferido para. Ah, com esse dinheiro dá para fazer um hospital, dá para fazer uma creche. Mentira, o dinheiro que já está designado para cultura. Isso aí acabava ficando no bolso dos caras, entendeu? Então, é lamentável, né? E fora, né, que qualquer lugar, né, você injeta ali 1 milhão na cidade, é 1 milhão que está gerando renda para algumas famílias,
está sendo revertido em impostos, fora que as escolas Exatamente. delas buscam arrecadar mais dinheiro, porque o dinheiro que vem não é suficiente, então o que gera mais ainda ali a economia local, seja do local que for, né? Então a população precisa, às vezes, parar de olhar a parte do ai, saiu 1 milhão, mas sim olhar o retorno desse. Sim. É, você pega aqui a São Leopoldo mesmo, o nosso carnaval sempre foi avaliar em torno de 80, 90, 100 mil reais. Essa diferença a gente buscava recurso, entendeu? Era através de doação de um, através de doação de uma escola, porque você acabava computando esse material. Mas que a gente fosse aí em São Paulo, a gente conseguisse uma escultura dada de uma escola, quem ajudava muito a gente na época era Tucuruvi, o seu Jamil, entendeu? A Tucuruvi é muito grata ao seu Jamil por tudo que ele fez pela São Leopoldo. Mas assim, tudo que ele sempre doava pra gente, tudo que ele dava de material, ou uma fantasia ou outro, que a gente acabava reciclando e fazendo um trabalho muito forte aqui, isso aí você acabava computando. E o giro de financeiro que a escola de samba traz, que o carnaval traz para uma cidade, ele é muito grande. Principalmente para São Paulo e Rio de Janeiro, de fato, né? São Paulo, você pega aí quantos empregos não tem, tanto direto quanto indireto, quantas empresas que vivem especificamente do carnaval, pessoal que faz ferragem, pessoal que trabalha com vácuo, pessoal que trabalha com parte de decoração. Você pega lojas e lojas ali na 25 de Março, ou ali na região Pestana, que o maior movimento deles ali é o carnaval, entendeu? Então, assim, é um giro financeiro muito grande, é uma fonte de renda muito grande para muitas pessoas, e tem pessoas que esperam um ano inteiro para chegar e ir do meio do ano para frente, começarem a trabalhar dentro de um barracão ou trabalhar dentro de casa com algum material, alguma coisa de escola de samba, para poder trazer uma renda para a família dela ali, né? E fora o trabalho social que muitas escolas fazem, né, dentro de muitas comunidades por aí, né? É um trabalho muito importante, um trabalho muito rico, e eu costumo falar que todas as pessoas que criticam o carnaval ou que coagem as pessoas que fazem carnaval ou que falam alguma coisa ou que ficam entrando aí em rede social falando besteira, que procurem um barracão, procurem uma escola de samba, que procurem frequentar e entender como que funciona todo o desenvolvimento de um carnaval. A gente está aqui, ó, em julho falando, fazendo uma entrevista falando de carnaval, mas você que é carnavalesco como eu, a gente sabe que o nosso desenvolvimento, a gente vem conversando sobre enredo, sobre carnaval, já faz aí pelo menos 2, 3 meses para trás. Entendeu? Então a gente não para. A gente vem fazendo um trabalho de desenvolvimento muito grande, e a partir do momento que eu acho que as pessoas conhecerem de fato como que é feito um trabalho de uma escola de samba, como que é desenvolvido, as famílias envolvidas, as pessoas que estão envolvidas ali, eu tenho certeza que uma boa parte, mas uma boa parte mesmo, muda o sentimento ou a percepção que ela tem do que é um carnaval. O que é um desfile de uma escola de samba de verdade, né? Porque carnaval engloba muita coisa, né, Fê? Mas vamos dizer assim, desfile de escola de samba de verdade. A organização que é feita, você pega o AMB ali, chega até a ser chato, tanto de organizado que é tudo aquilo ali às vezes. Entendeu? Então, assim, cara, é muito, muito bacana mesmo. É, e o conhecimento sempre é a base para tudo, né? Então, é conhecer antes mesmo de fazer um pré-julgamento, qualquer esfera que seja. Agora, vamos conhecer um pouquinho de como é o Alexandre dentro de uma parte de criação, né? É uma pergunta que as pessoas geralmente entram aqui nas nossas entrevistas e elas querem saber muito, né? O que está acontecendo na atualidade? A gente vê hoje em dia, não falando que é melhor ou que é pior, né? Mas muitas escolas estão trazendo a figura do enredista para compor e trabalhar junto com o carnavalesco, do desenhista, do projetista, enfim, né? É lógico que um carnavalesco não faz o trabalho sozinho, né? Não tem como. Mas você, quanto a Alexandre Carnavalesco, você é mais adepto dos formatos que estão aparecendo, ainda você vai daquele método tradicional? Eu gosto de fazer minha pesquisa, meus esboços, meus desenhos. Como que é para você essa parte de criação? Cara, eu vou trazer dentro de um mundo que eu vivo, às vezes é difícil. O grande. Eu não vou dizer que é o problema, mas a grande questão do carnaval, vamos pôr assim, para não dizer que é um problema, a grande questão do carnaval eu acho que é a disputa, né, cara? Eu acho que a disputa fez com que isso acontecesse, entendeu? É porque a busca pelo título
E o ego dentro do carnaval, ele é gigantesco, né, cara? Eu acho que é o que pior de tudo. Mas assim, eu acho que a busca pelo título, a busca pela conquista que fez com que tudo isso acontecesse de fato, né? Porque daí acabou se profissionalizando muito os cargos dentro do carnaval, vamos pôr assim. Eu particularmente vou dizer por mim, eu sou uma pessoa um pouco bem tradicional nessa questão do carnaval em tudo. Eu sou meio chato para isso daí. Até em questão de dança de casal, ou de dança de uma rainha da frente da bateria, ou de um desenvolvimento de carnaval, eu sou bem, bem, bem tradicional, assim, de fato, tá? Então, assim, eu escrevo meu enredo, eu que desenvolvo meu enredo, eu que desenho minhas fantasias, eu que gosto de desenvolver ali a parte de piloto e tudo mais. Eu sou uma pessoa que eu gosto, eu amo roupa de casal e comissão de frente, então, se eu puder tá colocando a mão e fazendo também esse setor eu busco fazer também o máximo que eu posso. Eu não vou dizer assim extremamente que eu sou centralizador, porque eu penso assim, Fê. A partir do momento que quando você está desenvolvendo ali o enredo, a história, você já começa a enxergar as fantasias de como que elas vão ser desenvolvidas, de como que ela vai ser feita, as ideias de fato que estão ali na sua cabeça, de verdade. E nem sempre quando você tem, de repente, uma pessoa ali de fato do seu lado, que ela vai querer transmitir, ela não vai conseguir transmitir 100% a sua vontade. Por mais que você faça um esboço e você passe para aquela pessoa ali, cara, nunca vai ficar 100%. Nunca, nunca, nunca vai ficar 100% do gosto que você quer, da forma que você quer trabalhar. Mas aí também vai muito da segurança que você tem para garantir o trabalho que você faz. Você entendeu? Eu também não estou criticando, dizendo que tem pessoas que não garantem o seu trabalho, por isso que eles contratam enredistas, por isso que eles contratam. Eu acho que a figura central de um carnavalesco, ela vai acabar meio que cessando um pouco com o tempo, por conta de tudo isso que você veio, que você trouxe, essa questão do enredista, essa questão de ateliês fazendo pilotos, né? É claro, o tamanho do carnaval, ele cresceu demais. Ele cresceu demais. Se a gente pega o próprio Acesso 2, o que era o Acesso 2, de repente, 7, 8 anos atrás, e o que é o Acesso 2 hoje, entendeu? Não sei, eu acho que tem escolas do Acesso 2 hoje que eles fazem trabalho de escolas que estão ali fazendo um trabalho, não vou dizer mais simples, mas um trabalho bem, até bem próximo do grupo especial. O pessoal falava muito do carnaval aqui de São Bernardo. Falava, Lê, se você pegar esse carnaval que você fez aqui e você aumentar o tamanho dele, você pode disputar um grupo de acesso 1 lá no AMB, entendeu? Porque não tem diferença. O que tinha diferença era o tamanho menor. A base de uma alegoria nossa aqui era 4x6 e você saia com alguma coisa para fora. Você pega um acesso 2 hoje, as alegorias que a gente fez na São Miguel lá o ano passado, a gente veio com alegorias ali com 9 por 13 de comprimento, entendeu? Com 13, 14 de altura ali também, entendeu? A gente já não tinha estrutura para fazer um carnaval grandioso aqui em São Bernardo. Mas se você pega assim, vamos pegar essas fantasias que eram feitas aqui, vamos pegar essas alegorias que eram feitas aqui, e questão de proporção, a gente crescer isso daí e levar para o Carnaval de São Paulo, daria para a gente disputar um carnaval aqui no Acesso 2, num grupo especial da UESP, como eu falei, que o carnaval é muito parecido, entendeu? Então, assim, eu acho que o tamanho do carnaval e a disputa fez com que exatamente o carnaval, as pessoas tivessem que buscar aí uma questão de não só profissionalizar, mas dividir muito o trabalho para fazer com que aconteça de uma forma um pouco mais menos cansativa e um pouco menos pesada para a figura do carnavalesco de fato. Aproveitando tudo que você falou, eu vou fazer uma comparação. Se você achar que eu estou falando besteira, pode me cortar e me corrigir, tá? Você fez lá em 2005 a primeira da aclimação, estava no grupo de acesso 1, correto? Sim. Então, e atualmente você fez a São Miguel no grupo de acesso 2, que é um grupo inferior, né? E acredito que hoje a magnitude do acesso 2 não chega ao que era o Não, acesso. acho que não. Não chega, não. Não chega, não chega. Não tem como chegar. Esse desfile que nós fizemos na São Miguel, ele foi mais grandioso que aquele desfile de lá, entendeu? E não é desmerecendo aquele desfile lá, é que o carnaval cresceu demais. O carnaval tá muito grande, entendeu? Então não tem como você comparar muito isso daí, entendeu? Uma curiosidade entre nós. Você fez a aclimação em 2005, o projeto de 2024, eu comecei ajudando a aclimação, acabou
não dando certo, não dei continuidade. Mas como que é o mundo carnavalesco é pequeno, né? A gente vai vendo as coisas vão se cruzando aí ao tempo, né? Agora sobre a São Miguel. Como que você vê você fazendo uma escola que fica no extremo da cidade de São Paulo? Você acha que isso gera alguma maior dificuldade ou não? Ou, por exemplo, né, é um sentimento ainda mais prazeroso, porque você consegue chegar numa comunidade que é um pouco mais difícil pensando nas questões centrais, né, do município, né? Como que é essa situação de estar lá no extremo leste? Cara, é muito louco isso daí. Inclusive, a gente estava tendo uma reunião um tempo atrás, e o presidente Buchudo, ele até falou, né? Ele falou assim, cara, o São Miguel aqui é um celeiro, e você pega assim, o extremo leste é um celeiro do samba de São Paulo, né? Você pega muitas pessoas que saem de lá e vêm para o lado de cá, para o centro, para poder desenvolver o carnaval ou fazer. A FUP está no centro de São Paulo, a Fábrica do Samba está no centro de São Paulo, eu moro aqui em São Bernardo, a São Miguel... tá lá no extremo leste, na São Miguel especificamente, mas enfim, eu acho que o fato de você estar num extremo da cidade, ele é muito bom, porque você vai ter uma comunidade muito forte, muito aguerrida, que quer fazer alguma coisa muito bacana, e muitas vezes eles não têm acesso tanto como as pessoas que estão no centro têm. Então você acaba sendo uma das poucas coisas que essas pessoas têm no extremo de cultura, ou de uma roda de samba, ou de alguma coisa que seja muito bacana para eles participarem, entendeu? Então, nesse sentido de comunidade e tudo mais, eu acho que é muito, muito legal e muito vantajoso para você estar, de fato, ali no extremo leste, né? Ou no extremo de qualquer lugar da cidade, né? Agora, pro trabalho de fato, foi aquilo que eu falei. A FUP, ela tá aqui. Hoje a gente não tá mais na FUP, mas a FUP, ela tá aqui no centro de São Paulo. Você tá próximo de tudo, próximo de todas as escolas ali. Então, tem até um trabalho muito em conjunto ali. Então, assim, cara, eu não vejo uma dificuldade, não. Eu acho até que em certas situações, acabam levando uma vantagem nessa questão de comunidade aí, de fato. Tem uma coisa muito gostosa que a gente passa, né, enquanto veículo de imprensa. A gente quer em todas, a gente tenta ir ao máximo, mas acaba não dando, né? Até porque os anjos do carnaval fazem assim: olha, este final de semana não tem evento nenhum. Eu ia Final falar de isso semana agora, junta tudo a mesma coisa, né? tem cinco no mesmo dia. E aí a gente, né, acaba tendo que ver uma logística para a gente conseguir fazer o máximo possível. Mas uma coisa que é muito gostosa é o que, quando a gente vai numa escola um pouco mais afastada da região central ou que está longe do grupo especial, a comunidade se sente tão feliz quando a gente de fora chega, né? Seja por uma visita, seja por uma ajuda, seja o que for, isso é muito gratificante, né? Chegamos felizes de você estar ali. Muito mais, às vezes, do que alguma escola que tem uma estrutura com 2, 3 mil pessoas. Exatamente. Eu falo por mim, cara, a recepção que eu tive na São Miguel e que eu venho tendo, principalmente depois desse carnaval que nós apresentamos na Avenida, cara, é espetacular. É espetacular, porque você acaba tendo um envolvimento ali muito forte e cai muito daquilo que eu falei. Eles infelizmente, os extremos, eles têm muito essa questão de sofrerem com a falta de atenção, principalmente do poder público como um todo, entendeu? Então, quem tem que fazer, de fato, com que as coisas aconteçam ali são a própria comunidade, são, de repente, as escolas de samba, são empresas que estão lá, entendeu? Desenvolvendo, são projetos sociais que estão lá, se desenvolvendo e fazendo com que essas pessoas se insiram, né, no, em alguma coisa bacana, em alguma coisa legal. Então, a partir do momento que ele vê que ele está sendo visto, que ele vê que a escola de samba está sendo vista, mesmo lá no extremo leste de São Paulo, no caso da São Miguel, cara, para ele é fantástico. Para aquele componente, para aquela pessoa que está ali, é fantástica. E é por isso que eles ficam nesse sentimento, como você diz aí, de gratidão, eles ficam eufóricos de estarem participando, de serem vistos assim de fato, né?
Então, para você que está aí nos assistindo, tem muita vontade de conhecer uma escola nova, desfilar, nunca desfilou? Já sabe, procura Unidos de São Miguel. Nós tivemos um lançamento do samba do ano passado, fomos muito bem recebidos, é muito gostoso. E uma dica: tem transporte público, tem trem, tem ônibus, a gente chega aí em todo lugar querendo, tá? E, mais uma vez, para você que está nos assistindo, não deixa de se inscrever no canal, curtir, compartilhar aí, tá? E depois volta aí que tem muito conteúdo. Todo dia tem pelo menos um vídeo novo aí no canal. Ale, você contou que lá no começo você começou, né, acompanhando você, o seu pai, tocando na bateria. Atualmente, a sua família participa de carnaval ou dos trabalhos que você está inserido, ou eles falam, não, a gente só aplaude, mas nos bastidores. Hoje está um pouquinho mais no aplaude e nos bastidores, né? O meu pai, infelizmente, eu já perdi meu pai em 2011, né? Hoje eu tenho a minha esposa, tenho minhas duas filhas. A minha filha já foi rainha de bateria. Minha esposa é apaixonada por comissão de frente, ela já foi da comissão de frente, já foi coordenadora aqui em São Bernardo. Então, assim, quando a gente estava no carnaval aqui de São Bernardo, era muito mais fácil, porque a gente estava aqui próximo. Então, assim, para o pessoal participar e estar junto aqui, era muito mais fácil, né? Em São Paulo, eu não vou dizer que elas participam tanto, porque a gente também tem as coisas aqui do dia a dia para fazer. E aí, os barracos também é muito diferente do que a gente trabalhava aqui em São Bernardo, né? Nós tínhamos é aquilo que eu falei, nós tínhamos aqui como se fosse uma família, né? E não que em São Paulo não seja uma família, mas voltando ali no que a gente conversou, acaba se tornando uma coisa um pouco mais profissional, né? Então, assim, não dá para, por exemplo, aqui, quem fazia a comissão de frente aqui em São Bernardo era feita pelas próprias meninas da comissão de frente. Então, cada uma pegava a sua roupa, eu montava um piloto, cada uma pegava a sua roupa e ia fazendo. Ah, não, essa parte de bordado eu faço, e você faz a parte plumária, você faz a parte aqui de cobrir ferragem, uma se dava bem mais com uma coisa, outra com outra. E em São Paulo já não é assim. É uma coisa que eu particularmente sinto falta do carnaval. Entendeu? Eu sinto muito falta disso no Carnaval de São Paulo, porque a gente não vê essa questão de você ter as famílias, de você ter as pessoas ali fazendo de fato. É tudo muito pelo dinheiro, é tudo muito pelo profissional ali de fato, entendeu? Então, assim, eu tinha até um amigo, quando eu comecei na Dragões, um amigo conhecido, ele falava assim: pô, você é Madre Teresa de Calcutá. Porque, cara, não, eu não tava ali pelo dinheiro. Em momento algum, eu pedi um centavo pro Tomate para não poder estar na Dragão Israel. Eu queria ajudar, eu queria fazer. Eu pegava meu carro, ia até lá, todo dia à noite, eu saía do banco direto, ia para a fábrica do samba e lá eu ficava trabalhando e ficava ajudando e com o maior prazer do mundo, porque é uma coisa que eu gosto de fazer, cara. Eu não faço carnaval pelo dinheiro. Eu faço carnaval pela minha paixão, pelo meu amor. E é isso que eu sinto falta um pouco no Carnaval de São Paulo. Eu sinto que as pessoas não se envolvem tanto nessa parte de fazer o carnaval de fato, de ir dentro de um barracão para ver como que a sua escola está desenvolvendo um carnaval, entendeu? Você vê muitas vezes poucos diretores indo dentro de um barracão e vendo como que está o desenvolvimento de uma alegoria, como está o desenvolvimento de uma fantasia, entendeu? Eu vejo que a paixão, o amor acaba se tornando muito mais por um ensaio, pela festa de fato, mas pelo fazer o carnaval de fato são. Eu não vou dizer que são poucas pessoas que amam, mas A forma é diferente, né? a forma é diferente, entendeu? De você enxergar isso daí. E tudo isso que eu tô falando não é como uma crítica, cara. É uma visão de cada um. Eu tenho essa visão, entendeu? Tem gente que de repente pode entender e falar, pô, o cara tá falando que não. Mas, cara, é de cada um. Eu enxergo dessa forma, entendeu? Eu fico feliz quando um diretor entra lá dentro do barracão e vai ver, o cara ficou orgulhoso, fala, pô, meu, essa alegoria aqui, pô, tá ficando legal, tá ficando bonita, pô, eu não sei fazer, mas, cara, que eu posso te ajudar? Você entendeu? Pô, o cara não sabe fazer, pô, vai no chão, entendeu? Isso não é menosprezar ninguém, mas a partir do momento que o cara pega ali o varrer o chão, o termo varrer o chão que eu disse, é você pegar um tecido, você pegar alguma coisa, você ajudar, você pôr uma escultura ali do lado, entendeu? Você segurar, falar, porra, cara, eu não sei fazer, mas eu posso segurar aqui enquanto você grampeia? Beleza, se vai segurando aqui, você já me ajudou, porque eu não preciso sofrer para segurar e grampear ao mesmo tempo sozinho. Então, assim, são pequenas coisas, pequenos detalhes, de repente te levar uma comida no barracão, e te levar um lanche no barracão, te levar um refrigerante, sabe?
Essas coisas eu sinto muito falta e que a gente tinha muito forte aqui em São Bernardo. É bem legal essa sua fala, porque até um tempo atrás a gente via ainda isso muito acontecendo na UESP e nos grupos, nos últimos grupos lá, isso devem estar acontecendo. Então, antes da gente começar, a gente até conversou um pouquinho. O Alê está no grupo especial de bairros, eu também estou, e é um grupo que também já está profissional. A gente já não tem mais muito o que fugir, né, dessa profissionalização, o que por um lado é muito bom, porque engrandece muito a festa, o espetáculo, Exatamente. deixa muito mais, eu vou falar bonito, mas não que o outro não seja, mas uma forma de engrandecer o belo na visão do maior, né? Até porque as escolas estão muito competitivas, já no grupo especial de bairros. Um deslize pode levar a escola para o grupo de baixo, e um deslize pode, às vezes, tirar a escola de chegar no Anhembi ou voltar, né? Então, a gente está tendo aí várias escolas se reestruturando, né? Como a São Miguel, que nos últimos carnavais mostrou essa força, essa garra, essa vontade, né? E fez um desfile memorável, na minha concepção, no Anhembi. Coisa que a gente, às vezes, talvez há 5, 6 anos atrás, a gente não via São Miguel dessa forma, né? Como nós temos uma Lava Pés Pirata Negro, que já subiu aí dois grupos, está querendo retornar. Nós temos o Irapuru da Mooca, que é uma escola que desfilou ali 12, 13, 14 anos direto no Anhembi e está nesse grupo. Tem as escolas novas chegando, como Saudosa Maloca, que vem cada ano subindo um degrauzinho. Então, até mesmo no carnaval de rua, está muito mais profissional. Concorda? Concordo plenamente, cara. Concordo plenamente, porque essas escolas, como você diz, vêm crescendo, vêm desenvolvendo bons trabalhos aí. E assim como no futebol, cara, você pega aí o futebol. Quantas seleções hoje que chega de bate de frente aí com o Brasil? E não é porque, assim, a gente sabe que tá meio complicado, mas não é que o Brasil piorou exatamente. Lógico, a gente sabe que não tem a mesma qualidade que a gente tinha no passado. Mas os outros times de futebol também ganharam muito corpo, entendeu? Não é mais aquela tradição só de Brasil e Argentina aqui. E o Carnaval está a mesma coisa, entendeu? Você pega um grupo especial, você pega o grupo de acesso, você pega um grupo de acesso 2, escolas tradicionais estão no acesso 2 e que não conseguem voltar aí para o acesso 1 e para o especial, entendeu? E não é desmerecendo essas escolas, é porque o Carnaval cresceu demais, entendeu? O Carnaval cresceu demais e está dando uma questão igualitária. Para muitos pavilhões, para muitas escolas estarem grandes também e se igualarem ali em questão de desfile, e a disputa está muito acirrada, entendeu? E é por isso que volta naquilo lá que você falou, de você acabar tendo pessoas específicas para cuidar de cada setor: o projetista de alegoria, o projetista de fantasia, o projetista de piloto, vamos pôr assim, o enredista para desenvolver ali a história, entendeu? E o Carnaval de São Paulo, felizmente ou infelizmente, eu vou dizer como infelizmente, porque eu sou muito da arte, entendeu? Eu acho que o Carnaval tem que ser desenvolvido através da arte, da criatividade, mas o cara crachar de você ver uma pasta e fazer uma conferência do que está ali, entendeu? É muito complicado. Eu sempre falo muito assim para as pessoas, às vezes, que não conhecem o carnaval. As pessoas falam assim: pô, mas tá lá o cara cantando, tá lá cantando a música, e aí tem um monte de gente desfilando ali com a fantasia, e você às vezes não consegue entender nada. Eu falo assim: não, mas se você não tá entendendo, tá errado. Você entendeu? Porque tudo começa de um bom enredo. Você tem um bom enredo, você tem uma história. Essa história, ela é repassada para os compositores que vão escrever o samba. Quando ele tá cantando o samba ali na avenida, você tem que ver a escola passar e você tem que assimilar a música ao que você está vendo, e você tem que entender a história. Eu sou muito chato com leitura, mas justamente por causa disso. As pessoas que pagam o ingresso para ver o desfile de carnaval, seja pago no Anhembi ou seja de graça na UESP, enfim, qualquer lugar que seja, ela está ali justamente para quê? Para ver um carnaval desenvolvido com criatividade, uma coisa bonita, e aonde ela vai entender o que está sendo falado ali, principalmente. Entendeu? Então, assim, tem muita coisa que acaba
essa grandiosidade, de repente, acaba fugindo nessa questão aí da leitura, questão de visibilidade do carnaval, engrandece de fato numa coisa de você pegar o regulamento, colocar aqui debaixo do braço e você colocar a sua escola na avenida, mas muitas vezes numa questão de criatividade ou numa questão de show, vamos pôr assim, às vezes não acaba não acontecendo, entendeu? E já aproveitando, né, que a gente entrou nesse assunto aí do especial de bairros, como estão os preparativos da Unidos de São Miguel? Não vou te perguntar o enredo, que eu sei que muito em breve ele vai ser anunciado nas redes sociais. Então, né, a gente vai aguentar a ansiedade aí. Mas, e mais um motivo para as pessoas irem lá, siga a Unidos de São Miguel no Instagram dela, fica por dentro de tudo, né, que logo, logo vão ter novidades. Mas como que está aí? Internamente, os trabalhos estão já todo vapor, acredito já. Eu. Né? A escola está fazendo escolinha de bateria? A escola está fazendo escolinha de bateria lá com o mestre Wallace, um mestre maravilhoso. Pô, a bateria da São Miguel é top demais. Um abraço aí para todo mundo da toda a diretoria, o mestre Wallace. Mas, cara, tá fazendo escolinha, a gente já tem uma parte aí, a gente vai reaproveitar bastante coisa do carnaval passado, né? Vai reformular algumas coisas para poder trazer para a avenida. O enredo já está praticamente pronto, só falta finalizar uma coisa ou outra. A gente só está adequando algumas questões ali de fantasia, mas tá bem encaminhado já, Fê, graças a Deus. A São Miguel vai fazer um trabalho bem grandioso ali na UESP. Eu tenho certeza que a nossa intenção de fato foi aquilo que eu falei. É um trampolim para a gente voltar ali para o acesso 2, para o EMB de novo. Eu sei que a disputa vai ser bem acirrada, vai ser forte, vai ser pesada, mas a gente também vai vir pesado, vai vir forte, para justamente entrar nessa disputa de cabeça erguida. Eu acho que o descenso afetou, claro, o emocional de muita gente ali da escola de fato, porque não esperava, mas ao mesmo tempo ela deu uma força muito grande, porque a São Miguel ela ficou aí uns bons anos na UESP, e aí voltou para o EMB com força total, fez um grandioso desfile, caiu, mas como eu disse, caiu de cabeça erguida e vai voltar de cabeça erguida se Deus quiser. Então a gente está fazendo um trabalho aí bem bacana, eu tenho certeza que toda a comunidade aí de São Miguel vai gostar. Eu quero já agradecer aí a oportunidade desse pavilhão maravilhoso de estar mais um ano e estar trabalhando, o presidente Buxudo, toda a diretoria, Rafael, Garrincha, Zé, todo mundo que participa aí da escola, enfim... os casais, comissão de frente, cara, todo mundo me recepciona muito bem quando eu tô lá, gosto muito do meu trabalho, eu também gosto muito de estar lá, e a gente vai fazer um trabalho bem, bem bacana aí na avenida, na segunda-feira, no Butantã. Você pode ter certeza que a terceira escola vai dar um show aí no Butantã. Ah, e a gente tem certeza que gosta, porque quando o carnavalesco é renovado é porque a escola tá gostando do trabalho, se não tá gostando, você não tá aí bem ligando. Aliás, já está começando a se encaminhar aí para o nosso final, né? Se deixar, eu acredito que a gente tem coisa para conversar horas e horas, né? Porque é muita história, né, no carnaval, você tem que pegar curiosidades, melhores, piores momentos, coisas que a gente dá risada, a gente vai embora. Mas eu gostaria de saber se você tem algum sonho futuro no carnaval. Eu sei que seu sonho futuro... Um deles é subir a São Miguel de volta. Exatamente. Mas tem alguma coisa que você está almejando assim, ou por enquanto você está vivendo o dia de cada vez? Cara, eu vou ser sincero contigo. Eu meio que estou vivendo um dia de cada vez, tá, Fê? É aquilo. Eu tenho meu emprego, como eu falei, eu sou bancário. Eu também tenho outros projetos aí que estão rodando fora isso. Eu acho que eu estou passando por um momento de vida onde que eu venho buscando a proximidade da minha família, a proximidade das pessoas que eu amo aqui, muito, muito grande. Então, eu acabo me tornando uma pessoa muito ocupada. E aí isso acaba sendo, eu tenho ali o carnaval, tenho alguns projetos meus pessoais a nível empresarial, tenho o meu trabalho que eu venho fazendo aí com muito carinho aqui no banco. Mas, enfim, eu não vou dizer para você hoje que eu teria condição de sonhar, de estar hoje num carnaval maior, de desenvolver um carnaval maior sozinho, vamos pôr assim, da forma que eu gosto de fazer, por conta de tudo que eu faço. É claro que a gente sonha, de fato, em estar numa escola grande,
grande que eu digo, de estar no EMB ali, no grupo de acesso 1, grupo de acesso 2, porque todas as escolas são grandes, todos os pavilhões são respeitados, mas assim, é claro, a gente sonha de estar ali. Eu também estou ajudando lá o Danilo na Nenê esse ano, então assim, cara, vivendo um dia de cada vez, vamos pôr assim. Eu não vou dizer que eu tô vangloriando alguma coisa maior nesse momento, não, porque de fato eu não estou mesmo, não. Você falando isso, me veio uma coisa na cabeça, né? Eu também não trabalho exclusivamente com carnaval, né? Sou professor, dou aula, trabalho em escola pública, então ó, é bem puxado. Mas é uma pergunta, porque quase quando vira e mexe, acabo trocando de escola, tudo, questões do ofício do servidor público. E toda vez é alguém, nossa, eu gosto de carnaval, assim, aí já puxa o pessoal, ó, aqui a pistola, tal, vamos lá me ajudar. Você já fez isso com alguém do banco? Alguém falar assim, ah, eu quero conhecer e tudo mais, você também dá uma puxada para dar uma ajuda? Cara, eu já tive, do banco especificamente, não, tá? Do banco, o que eu mais escuto lá é o pessoal falar assim, cara, não é possível, você, olha a sua cara, não tem nada a ver, carnavalesco, às vezes até gente de escola olha, você fala, não é possível. Eu já tive uma situação numa escola, que eu fui lá através do Francisco, do Pantanal de Parintins, para poder me indicar para ser carnavalesco, e eu tô sentado na sala, chegou a esposa do presidente e falou, mas nem ferrando que você vai contar da escola, olha isso aí, cara, branquinho desse jeito, loirinho, porque você trabalha com o quê? Eu falei, eu sou bancário, o cara é bancário, meu, nada a ver, não tem como com um cara desse que é carnavalesco? E graças a Deus o marido dela me contratou e foi um dos melhores carnaval que a escola fez, foi uma das boas colocações que ela ficou lá, na localidade, mas enfim, eu já tive cliente, cara, por incrível que pareça, eu já tive clientes nessa de a gente visitar e a gente vai criando um vínculo de relacionamento ali muito bacana. Então eu já tive cliente que veio na feijoada da escola, que acabou participando, que acabou estando junto, que acabou desfilando, inclusive, pegando fantasia de desfilar, que já foi. Mas assim, funcionário nunca tive, não. Já tive, acho que uma ou duas pessoas de desfilar sim, mas de ir para o barracão e trabalhar, não. Vou te contar uma história que a gente já contou várias vezes aqui. Eu conheci o Thiago próximo do Carnaval 2020. Na época ele morava no interior, ele é de Capivari. E eu chamei ele, falei assim, Thiago, para ficar mais fácil esse final de semana, suas coberturas no Embi, vem ficar na minha casa. Ele veio todo feliz. Achando que ele só ia curtir sua Chegou festa. da época, atrasado com algumas fantasias, eu trouxe para minha casa um monte de placa que tinha que passar galão. Eu dei aqui, ó, vem cá, você vai ficar aqui, mas tem 3 mil corações para decorar. Ah, vamos decorar, depois eu vou com você para IMB. E hoje ele Ah, eu já tive já situações assim, eu já tive várias. Agora, recentemente mesmo, quando eu estava na Dom Bosco em 2000 e um ano retrasado, né? Tava na Dom Bosco, a comissão de frente mesmo, a gente estava na loucura. Eu peguei, liguei para minha esposa, falei assim: Mô, esse é o momento. Você gosta de comissão de frente, você gosta de colar pedrinha, então vai ser sua hora. Tô levando para casa hoje. Você tem 2 dias para fazer comissão de frente. Aí ficou ela e minha menor aqui de 10 anos ajudando ela a fazer e fizeram. Mas tem muito isso, né, Fê? Mas cai e volta naquilo que a gente falou lá atrás, essa questão do envolvimento da família, das pessoas participarem por gosto, pelo carinho, por fazerem de fato, de quererem acompanhar seu trabalho, né? Eu acho que para a gente que está muito inserido aí no carnaval, a gente tem muitas pessoas que estão à nossa volta, que são orgulhosos do nosso trabalho e que vê a nossa luta, que vê a nossa vontade ali de fazer um trabalho bacana e que querem ajudar de fato. Eu tenho muitas pessoas aqui em São Bernardo, que eu tenho certeza que se eu tiver num momento aí em São Paulo e falar, cara, me ajuda aqui, eu preciso terminar essa ala, me ajuda aqui, eu preciso terminar isso daqui, eu sei que eu posso contar com essas pessoas, entendeu? Então, cai muito dentro disso que você está falando aí, né? A gente sempre coloca alguém presepada. Sempre, não tem jeito. No carnaval não tem como. Então é isso. Ale, muito, muito, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Foi uma honra, um prazer. A gente vai marcar mais vezes, né? Não vai faltar. Te desejo todo o sucesso do mundo na Unidos de São Miguel. Sucesso lá na Nenê, onde nós estamos juntos. Esse próximo carnaval.
também muito obrigado pelo Danilo, como você agradeceu ele lá, foi ele que me estendeu a mão quando eu tive um certo problema com uma outra agremiação, e assim que a gente faz carnaval, um ajudando o outro, né? Um grande beijo, abraço para toda a comunidade da Unidos de São Miguel, e agora eu te passo a palavra para você falar o que você quiser, agradecer, não agradecer também, o espaço é todo teu, fique à vontade. Não, obrigado. Eu quero agradecer a oportunidade aí de contar um pouquinho mais da minha história, de me mostrar aí para o povo do Carnaval, né? Um povo maravilhoso, que eu amo demais o Carnaval. O desfile da escola de samba é uma paixão que eu falo que não cabe dentro de mim. Eu duvido alguém que ama mais o Carnaval, mais o desfile de escola de samba como eu amo. Eu sempre digo isso. Quero agradecer imensamente a São Miguel, aquele pavilhão maravilhoso que me deu a oportunidade ano passado de desenvolver meu trabalho. Como disse o nosso samba, cheguei, meu legado vou deixar. Eu tenho certeza que um legado meu. Foi deixado ali no carnaval passado. E agradecer o Buxudo, presidente, toda a diretoria como um todo, como eu disse. Agradecer vocês aí do canal pelo convite mais uma vez. Agradecer as pessoas que passaram pela minha vida, principalmente minha família, que atura tudo isso daí, essas minhas loucuras de carnaval, minha esposa, minhas duas filhas, a todo mundo aí. Gratidão eterna, eu amo eles de paixão. E sem eles eu tenho certeza que eu não estaria nessa minha trajetória do carnaval que me apoia muito. Agradecer as pessoas que me estenderam a mão. Aí, de fato, eu não vou dizer que foram poucas, mas tem pessoas principais aí, como o próprio Danilo Dantas, como a gente falou, o Johnny Leite, o presidente Tomate da Dragões da Real, o presidente Tico aqui da São Leopoldo, Gilberto Spakov lá no passado, o pessoal do Camisa Vermelha e Branca, o Jaidete, Marcelo, enfim, todas as escolas que eu passei aí foram escolas maravilhosas, elas fazem parte da minha trajetória aí. Então, gratidão a todo mundo do Carnaval que curtem o meu trabalho, curtem o trabalho de todo mundo que está aí se desenvolvendo no Carnaval. E dizer, cara, participem da sua escola, participem do, do, do da, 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 ajudem, cara. Vai na quadra, nem que seja para lavar um copo, nem que seja para varrer a quadra depois de um ensaio, entendeu? Não vejam o carnaval só como uma festa. A gente sabe que, infelizmente, tem muita questão financeira que envolve, mas deixe que o seu amor passe por cima de tudo isso daí. Deixe que o amor ao pavilhão, que o amor ao carnaval, que o amor à festa passe por cima de tudo isso daí. Você participe de uma escola, você participe intensamente e ali dentro de você fazer o que seja, cara. Seja para colar uma lantejoula, seja para, como eu disse mais uma vez, varrer o chão, para você recolher um tecido, para você segurar, para uma pessoa cortar uma madeira, soldar um ferro, o que seja, cara. Participe, participe, porque isso vai ser muito importante, principalmente para as escolas menores do grupo da UESP, que não tem condição de pagar muitos profissionais para poder fazer. E às vezes eu vejo muito presidente, muito diretor aí sozinho desenvolvendo um carnaval e muita comunidade ali em volta, só às vezes criticando ou alguma coisa. Enfim, gente, participem o máximo que vocês puderem. Fazendo o que seja, mas amem o carnaval e façam alguma coisa. É isso aí, recado mais do que dado. Então, muito obrigado, Alê. Um forte abraço, abraço aí a toda também que deixou você estar esse tempinho aqui com a gente. E até a próxima. Até. Abraço. Tchau, gente. Gente, esse Pera aí. foi Alexandre. Vai. Então, gente, esse foi Alexandre Calegari, carnavalesco da Unidos de São Miguel. Que papo gostoso, né? Eu tô deslumbrado com essa segunda temporada aqui do Samba em Foco, né? Tá sendo uma delícia. Então, novamente, não esqueça de se inscrever, curtir, compartilhar, tá? Nossa entrevista não foi ao vivo? Não foi ao vivo, mas depois o Ale vai dar uma passadinha aqui, olhar seus comentários, suas perguntas e tudo mais, tá? Logo mais nós teremos nosso próximo convidado, mas eu ainda não vou revelar quem é, para deixar vocês curiosos e fazer vocês entrarem lá no nosso Instagram, arroba o canal do Carnaval, para saber quem é o próximo entrevistado aqui do Samba em Foco. Quem mais a gente vai conhecer, a sua história, a sua trajetória, seus pontos de vista. Lembrando que o Samba em Foco é aquele programa que a gente traz, às vezes, aquela pessoa que é um profissional amante do carnaval, mas que está um pouquinho longe aí dos holofotes
dos grupos principais das suas regiões, tá bom? Então, um forte beijo, um grande abraço e até a próxima.